Gente, essa é a continuação porque apareceu uma propaganda e o vídeo parou. Então essa é a continuação, ó. E já tá parando, ó, de grudar, já tá parando. Então não vou mais colocar mais, pra não ficar assim. Não vou botar mais pra não ficar daquele jeito ali, porque não... Só vou botar se for necessário. Vou botar esse slime aqui já na mesa. Quando tiver assim, parando de grudar, mas tá grudando um pouco na sua mão, não coloque mais. Porque senão ela vai ficar mais durinha. Senão ela vai ficar mais durinha, entendeu? E não é pra ela ficar tão dura. É pra ela ficar normal. Ó, ela tá esticando e tudo mais. Aquela ali nem faz isso. Então, gente, vai grudar um pouco na sua mão? Vai, mas você vai mexendo, vai parando. Entendeu? E, gente, não coloque muito bicarbonato. Senão ela vai ficar muito ruim. Eu não sei porquê, mas ela vai ficar ruim. Vou explicar porquê. Pera aí. Deixa eu ajeitar ela aqui, que ela tá grudando um pouco ainda. Um pouco nessa não, porque nessa tá grudando muito, ó. Clique dela. Ela não tá esticando muito. Não sei o que tá acontecendo agora com as minhas slime, que elas não estão dando certo. Eu acho que eu perdi a técnica. Ó. Fica tipo essas bolinhas. Acho que tá assim ainda porque ela ainda não tá boa. Acho que... Não sei se eu não sei se eu coloco a misturinha ou se eu vou mexendo. Ela já tá dura. Tá dura já. Tá despedaçando. Sempre fiz umas slimes perfeitas. Só que dessa vez eu não tô conseguindo fazer perfeito. Mas é bom que ela vai ficando dura, ela vai estragando. E ela vai estragando aí, ela vai estragando. E ela vai ficando depois muito macia quando ela vai estragando. Falam que colocando cola ela vai ficando mais macia. Mas também falam que bastante ela também vai ficando macia. Vamos botar um pouquinho de cola. Só um pouquinho, que eu não sei se vai dar certo. Aí eu vou estragar minha slime aqui. Pronto. Coloquei, agora tô mexendo, né? Porque tipo, a cola é tipo... A cola é tipo... um creme. Então foi esse o vídeo, galera. Mas agora eu vou lá dentro, vou creme pra ver se vai ajeitar ela. Então eu tô muito feliz. Ela tá dura, eu tenho que botar creme. Ela ficou durinha. Essa não ficou tão dura, não. Tem que ficar assim. Como? Essa ficou bem gostosinha, mas essa ficou dura, ó. Não sei o que aconteceu com essa, mas não Mas deu. botar creme do barbeador, não. Não. É creme normal, creme de pele. Aí vai ajeitando. Mas essa ficou gostosa. Não, ficou por quê? É porque você... eu botei pouco bicarbonato e pouco água boricada, que eu botei muito, aí ficou duro. Ó. Então Botando um fica pouco. melhor. Aí tem que ir botando um pouco que ela vai ficando assim, ó. Ah, bom. Ó. Tá aprendendo. É isso aí. Amanhã eu vou fazer mais. Sobrou cola, aí amanhã eu faço mais. Só que vou ter que comprar mais água boricada. Aí não melhora não, sei. Melhor se botar creme. Creme de quê? Creme de pele. Creme de pele, menina. Creme de pele pra hidratar a pele das meninas. Ai, legal isso. Misturou um pouco. Aqui, misturou um pouco. Não pode mostrar tudo não, também não. Não tá mostrando tudo. Tudo o quê? Aí, na TV. Então, um beijo e tchau.